negócio que parece um creme, aí... If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Amores, gente linda aí que acompanha o canal, tudo bem com vocês? Conosco está tudo na santa e abençoada paz, espero que esteja todo mundo bem. Começando aí mais um vlogão, a gente já tá até esquecendo de dar oi aqui para vocês. Então, vamos hoje fazer aquele dia lindo, maravilhoso, com o peito em casa aí, muita motivação, gente, temos de sobra por aqui. Se você está triste, está sem ânimo, de repente está meio jururu, está no lugar certo. É faxina com dicas e conversa, você gosta? Fique comigo até o final. Vamos fazer um almoço bem gostoso, tá, gente? Almocinho do dia. E também vai ter aí receitinha hoje de bolo de pamonha. Bolo delicioso de pamonha com calda de chocolate. Você já fez? Então, se eu fosse você, ficar até o final para tomar aquele cafezinho gostoso conosco. E hoje muitas organização, limpeza, motivação, gente. Vamos arrumar toda essa casa. Tem comprinhas que chegou e eu vou compartilhar com vocês uma novidade, ó, maravilhosa. Então, se você é novo ou nova por aqui, já curte, compartilha, se inscreve, tá, gente? E compartilha esse vlog, que assim o YouTube entende que você gosta e vai jogar pra todos os nossos vlogão. Então, fique comigo até o final, vou deixar meu Instagram também passando por aqui. Então, chega de muito papo hoje com esse dia lindo. Não vamos perder a motivação, porque Deus é mais em nossas vidas, tá bom? Então, vamos começando já, vamos lá pro nosso quarto, vem! Couldn't look away. Somehow you turned my life completely upside down. And since you've been gone, there's no peace of mind. A fool.
Então, gente, hoje eu quero estar deixando aí um pedacinho do meu devocional para estar te motivando a cuidar da tua casa, a cuidar do teu trabalho com amor e carinho e colocar Deus acima de tudo sempre. Senhor, muitas das vezes me preocupo com as menores coisas, deixo a ansiedade e o desânimo me consumir, às vezes até sobre coisas que nunca acontecerão. Ensina-me a ter mais calma e a dar de todas as minhas preocupações. Fixo os meus olhos no Senhor hoje, Pai, sabendo que o Senhor se importa comigo e com a minha família, protege a nossa casa, ilumina a nossa vida, sempre nos ajudando e nos guiando. Amém. Muitas meninas perguntando sobre esse jogo que eu comprei na Havan, é o King Size, tá? Então, a minha cama, ela é King, gente, mas... eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Bem grande, sobra, tá vendo? Olha aqui, ó. Mas eu gosto, gente, ó, até sobra, ó. Eu gosto que sobra, por quê, gente? A King, ela daria aqui na minha cama, mas eu não gosto. Eu gosto quando começa a dormir, se mexer na cama, começa a sair os lençol. Então eu não gosto. Amores, tem uma diquinha bem boa hoje pra você, se você quer fazer sua cama montar com lençol e sobre lençol, você não vai precisar colocar uma colcha ou um cobre-leito, tá? Ó, gente, vocês podem ver que ele é bem grandão, então eu dobrei, ó, eu dobrei essa parte pra cá. Mas como eu não quero, gente, que ele fique aqui do avesso, você vem e puxa essa parte pra cima, ó. Deixa eu arrumar direitinho aqui. Ó, gente, vou puxar, tá? E vou arrumar certinho e vou mostrar de pertinho pra vocês verem depois. Aí você puxa, ó, e arruma, ó. Fica até um detalhe a mais, gente. Olha só que delicadeza. Eu apaixonei nesse jogo, ó. Aí, depois é só você colocar o cheirinho, né, gente? Bastante cheirinho por aqui, ó. Aí ele fica bem... puxadinho, ó. Ai, que coisa mais delicada. Viu como é bem feitinho esse jogo, gente? Nossa! I know I let you down. I made the same mistake. I am the worrying kind, resting my life away. Então, meus amores, eu nem me toquei que ia combinar essa composição com o nosso tapete aqui, ó. Nosso tapete de couro, gente. Olha isso, que charme a mais aí que deu na nossa cama. E pra complementar, é óbvio, né, gente, que eu vou colocar um pouquinho de cheirinho por aqui. O xarope do meu marido, gente, ele tá com tosse, tá? E se tirar, mas já tá limpinho lá. Então, ficou assim a nossa composição, gente. Olha que linda que ficou, tudo combinandinho com o nosso tapete. E aí, ficou assim, eu coloquei o sobrelençol, gente, fiz essa dobra, ó. Vocês viram como é que eu fiz, né? Dobrei ela pra cá, depois eu puxei, ó. Olha o acabamento lindo que tem essa dobra, gente, ó. Tá vendo, ó? Ela tem um acabamento bem bonito, ó. Tudo muito bem feitinho. Então, esse lençol está muito lindo. Um tecido bom e muito bem feito, tá vendo? Ó, daí você puxa bem, ó. Agora, já coloquei aqui, né, gente, o cheirinho. Já vai desamassar já. E assim ficou a composição. Mais diferenciada, escureceu, eu amei, confesso pra vocês que eu nunca tinha comprado um lençol preto, gente, que eu me lembre hoje, nunca assim usei lençol preto, na verdade eu comprei achando que esse lençol ia ser branco, gente, eu achei que era branco, nem me toquei, mas sabe que eu gostei muito, amei, aí depois quando eu vi eu pensei assim, eu não gostava do Pucão, mas enfim, eu achei assim que deu um charme, revolucionou a nossa cama posta, então espero que vocês tenham gostado, tudo combinandinho. Nossa cama posta da semana, final de semana aí com vocês, tá, gente? Olha que linda. Me deixem nos comentários se vocês gostaram. Então, o lençol da Havan, super aprovado aí, tá bom? Lovers be lost, but we will stay on a solid ground. This time, it is for really the love. Então, meus amores, vamos de diquinha hoje de como limpar os espelhos. Tava pesquisando.
Eu tava pesquisando e vi que uma menina limpando os espelhos, gente, também com esse álcool, tá? Mas, ó, vocês podem ver, gente, que é pouquinho que eu estou colocando, ó. Tá vendo? Gente, eu estou aqui testando com vocês, mas já estou amando, ó. Tá vendo como sai? Então, diquinhas de como limpar os espelhos. Que no outro, não sei se foi no último ou no penúltimo, gente, muitas meninas perguntando aí. É diquinhas de como limpar os espelhos. Lembrando que lá mais no início do canal eu tenho bastante diquinhas de como que eu limpo. Mas enfim, temos muitos inscritos novos, tá? Então olha isso, gente, eu amei, tá? Então esse álcool, ó, esse álcool aqui. E ó, gente, então eu amei, olha como ficou limpinho. Lembrando que eu uso só, gente, ó, papel, tá? Toalha de papel, que é a inovação pra você que é dona de casa e quer praticidade aí pra limpar sua casa, ó. E aí eu já aproveito aqui, gente, ó, também já passo por aqui, vou passando todo o nosso álcool, ó. Lembrando que essa parte aqui, gente, é espelho, vidro, né? Então eu limpo tudo com o álcool, porque eu vi uma menina aí limpando, então, esse álcool aqui, gente, mais uma diquinha pra vocês aí, ó. Está limpando a espelho, vidro, tá? É, não sei o vidro da janela, tá, gente? Mas é tipo aqui, que só tem um vidrinho aqui, ó. Super deu certo nessas prateleirinhas. Vou colocar vocês bem aqui pertinho. E vamos organizar hoje e limpar os nossos perfumes, né, gente? Vocês sempre me perguntam sobre essa coleção minha aqui de perfume. Eu tenho lá um tour, gente, bem no início do canal da minha coleção, tá? Tem alguns que já tá meio que acabando, gente, mas esse aqui, gente, das Pernoca, ó. Eu estou esperando aí um presente, né? Ganhar um novo desse. Vamos ver, vamos orar, né? Esse também é o Euforia, tá, gente? Esse aqui é o Euforia da Calvin Klein também, ó. Ainda tem, gente, ó, um pouquinho, tá vendo? Mas eu estou... Ai, esse aqui eu sou apaixonada, gente. Se eu não ganhar um, eu vou ter que comprar esse. Porque... Ai, gente, vou até colocar um pouquinho aí, ó. No meio das faxinas. Ele fica um cheiro muito marcante. Pra quem gosta, gente, de perfume forte, marcante. Esse é super... Eu super indico, tá? Aqui com o cliente em casa, conversa aí, faxina, tá, gente? Conversa, faxina, diquinhas pra estar ajudando as donas de casa. Espero que vocês gostem hoje de acompanhar comigo. Qualquer dúvida, vocês me deixem nos comentários, tá? Days without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are, and it's all for you. Gente, então eu limpei, tá? Com esse álcool, achei que super deu um resultado bom, gente, ó. Eu, pelo menos aqui, não estou vendo, ó, álcool é perfumado, tá, gente? Eu amei, ó, limpei todos os vidros também de perfume. E agora, né, a gente só por aqui está arrumando, ó. E eu achei assim que super deu certo. Quando fica algum pelinho, então, se você tem alguma estrutura de vidro, espelho aí que você tem que limpar direto, ó, você vem, faz um acabamentozinho, limpa, né, gente? Eu limpo só com o papel e depois eu venho com uma toalhinha, ó, com a mesma, ó, só pra estar aí terminando, tá, gente? Olha isso o resultado que deu. Eu achei assim que foi, que ficou muito limpinho essa ideia aí de limpar. É com esse álcool, tá? Nunca tinha usado esse álcool. Geralmente eu limpo o limpa-vidros. Olha isso. Parece assim, gente. Não sei se vocês vão conseguir ver pela câmera, ó. Assim, tipo, não ficou... Não fica aqueles pelos, ó. E se ficar algum, gente, você passa assim, ó. O papelzinho e finaliza, ó. Olha isso. Ele tá aqui me incomodando. Tô fazendo faxina aqui, ó. MC Cauã. E aí, Cauã? Que lindo esse teu colar, hein? Yes. Cauã é um MC, gente. Fala um pouquinho aí das tuas músicas. Let's go party. Hot francês, American. Do português. Speak. Ele não é inglês, Let's tá, Cauã? Friends. Gente, ele não é inglês. Olha que bonito. Let's go, my friends. Gente, então aqui, ó. Cauã já foi pra lá agora e eu vou mostrar o resultado aqui dos brilhos. Vocês me falem aí se vocês também estão vendo esse brilho, gente. Eu acho que não ficou, né? Eu não gosto de ver pó. Esses dias a menina falou, você tem toque, você tem alguma coisa assim? Não, gente, é porque quando eu limpo, eu gosto que aparece o brilho e a limpeza, tá? Então vocês me falem se está tudo lindo aqui. A nossa coleção de perfumes. Esses dias a menina falou, seus perfumes estão quase terminando. Alguns estão, gente, mas eu deixo aqui. Às vezes eu nem uso mais, mas eu deixo com um pouquinho
pra dar sorte. Não pode deixar assim o vidro seco, gente. Todos têm um pouquinho. Esse aqui é um apego, tá? Esse aqui é um verdadeiro apego que eu amo. Esse tem só um pouquinho e esse aqui tem só um pinguinho também. E assim vai indo, gente. Esse aqui praticamente não tem mais, tá? Só que eu sou apaixonada. Então, meus amores, ó, terminando aqui, eu vou mostrar o brilho que ficou. Vocês me falem aí se vocês gostaram desta nova diquinha, gente. Olha, eu estou apaixonada, ó. Sempre fica, né, gente, algumas manchinhas, daí você pega, ó, o papelzinho e limpa. Mas eu achei, assim, que super deu certo, gente, aqui no espelho. Olha como ficou limpinho, como está, assim, maravilhoso. Saiu aqueles cocôzinhos de mosca, ó. Então, uma diquinha inovadora pra vocês aí, se alguém quiser usar, gente, no espelho, nos vidros, ó. Eu achei que super deu certo, né? Não ficou aqueles respingos, assim, de pó ou manchinhas, ó. Então, a nossa coleção de perfume, ó, rapidão eu limpei, tá? Muito. Amei a diquinha desse nosso álcool aqui, tá? Então, gente, agora, aproveitando ainda que é cedo, gente, ó, 9h30, tá? Lembrando que hoje, gente, eu não fui pra academia de manhã, porque hoje eu vou fazer sexta-feira, eu faço um cardio aí no final da tarde, tá? Aí eu vou fazer, gente, eu vou tirar, vou aproveitar, ó, que eu abri aqui a nossa panela que a gente fez a canjica, né? E eu lembrei que aqui tá uma bagunça, gente, e eu vou aproveitar aqui, ó, pra já dar uma limpada nas coisas, né, gente? Lavar todas as coisinhas, ó. Porque hoje, gente, eu tenho que ir na feirinha, o meu marido que vai, não sei. Mas aí eu vou tirando todas as bagunças que estão por aqui, gente. Já vou limpar a nossa bancada. Vocês sempre me perguntam da nossa ilha. Mas, gente, eu limpo primeiro essa parte. A outra parte das compras tá limpa e organizada. Então eu vou fazendo por etapas, tá? Ai, gente, vocês nem vão acreditar. Olha isso. Olha o estado, gente. Tem como ser feliz? Tem, né, gente? Limpando. Tinha ficado um pouquinho de mel nessa meleira. Eu nem lembrei que tinha colocado aqui, gente, ó. Derramou tudo. Olha isso. Agora eu vou ter que limpar, né? Aproveitar já o embalo aqui, gente. Já vou limpando tudo. Já vou pegar um pano grande, ó. Vou tirar todo esse mel, gente, porque... Porque o mel, ai meu Deus, melecou tudo, ó. Então é assim, gente, é vida real, tá? Agora eu venho aqui, já vou colocar aqui boa com o nosso Cif pra dar uma geral por aqui, tá? Ó, gente, já xinguei aqui um pouco, já coloquei um pouco de água sanitária. Agora eu vou vir com o nosso Cif, ó. E eu venho aqui, lavo bem aqui com uma esponjinha, tá? Ó, vou limpando os cantinhos, já vou pegar minha escovinha, né? Vai ficar tudo limpinho, ó. Limpo também as paredes, ó. Está bem sujinha, gente, fazia tempo, ó. Eu não limpava, porque tem uma aranha ali, ó. Mas isso aqui eu não sei o que que é, gente. Vai curar a rua ali que não quer sair, né? Mas enfim, gente, olha como já vai ficando branquinho. Vai limpando tudo, ó. Então, gente, vou ter que lavar tudo que tava dentro da bancada por causa do mel, gente, que derrubou tudo. Então, bora lavar tudo aqui, né? Inclusive a nossa meleira. E
meu marido que vai na feirinha, né? Enfim, talvez sábado, porque essa feirinha é sábado, sexta e sábado que é baratinho. Mas eu já aproveito, já vou limpando tudo, ó, secando, né? Já vou retornar ali pra nossa ilha. E também, ó, isso aqui eu nem usei ainda, gente, tá até com um negocinho ali, ó. Mas sujou de mel. Acidentes, né, gente? Coisas que acontecem. Aí eu vou ali e compro, daí quando eu voltar, né, quando eu for arrumar as coisas, já tá tudo limpinho e organizado, tá, gente? Isso é uma diquinha muito boa pra estar aí, agilizando o trabalho da dona de casa. Então, né, gente, antes de nós começar nosso almoço, então eu vou mostrar o resultado aqui pra vocês da nossa limpeza. Olha isso, gente, ó. Vocês lembram do entulharada? Não sei se eu mostrei, né, mas tava muito entulharada lá atrás, né, mel derramado, enfim, tirei tudo, gente, toquei água sanitária com Cif, meu Deus, gente, deu assim, ó, um ar de respiro, ó. Agora eu vou deixar tudo assim, ó, sem nada, né? Sim, até é bom que dá uma respirada, gente. Eu deixo aqui, ó. Eu vou deixar aqui a porta aberta pra secar bem. E lá embaixo também, ó. Tirei tudo, tinha uns entulhos lá atrás. Deixei só um negocinho lá de feijoada. A panela, que é uma panela grande ali, gente, que eu tenho que procurar a tampa dela. Aí aqui eu deixei a nossa torradeirinha, ó. E as cestinhas. Então, gente, super deu certo aqui, ó. Olha o ar gostoso que fica. E olha como fica bom quando a gente organiza, né, gente? Ó, sobra espaço. Fica tudo mais arrumadinho, olha isso. Vocês conseguem sentir essa paz, ó? Então, ficou muito joia aqui. Amei essa organização, gente, ó. Gente, meu marido veio da feirinha rapidão, sabe? Não comprou tudo que era pra comprar, mas era o essencial. E eu já aproveitei e arrumei pra mostrar pra vocês o resultado. Esses dias a menina veio perguntar por que que eu guardava tomate, gente, aqui, tá? Vou explicar rapidão, porque eu não consigo responder a todos. Ó, gente, o tomate, vocês podem analisar ali, ó, que o tomate, gente, ó, eu coloco aqui, mas é os mais que estão assim, ó. Tá vendo como ele vai madurar? Então, não é aqueles tomates tão maduros, ó. Eu procuro sempre ver, ó, eles estão bem durinhos, ó, gente, tem esse negocinho aqui, ó, então ele não deixa que seus tomates estragam. E se você deixar assim, ele fica mais docinho, claro que não pode deixar muito tempo. Esse aqui, ó, ele tá mais madurinho, então já é o que eu vou fazer hoje, tá vendo? Mas ele tá bem durinho. Aqui eu deixo os legumes que eu vou usar tudo hoje, talvez à noite, né? Durante o dia eu uso já. Aqui eu comprei inhame, meu marido comprou, gente, é uma boa dica. Se você está como Cleide em casa, passando pela menopausa, come bastante inhame, gente. Tanto pra homem, pra mulher, é uma beleza, porque o homem também tem a andropausa, tá? Então ficou assim, aqui eu coloquei os limões, ó, cebola... Eu quis mostrar aqui a organização, gente, que rapidão você dá conta, você consegue. Então, missão cumprida por aqui na nossa ilha, tudo arrumadinho e organizado, ó. Então, meus amores, né, olha o que chegou pra mim, estamos aqui na nossa lavanderia, tá? Ignore o barulhinho, gente, que os vizinhos aqui de trás estão em obras, tá? Então, eu vou mostrar aqui o que chegou pra mim, que eu já trouxe aqui pra lavanderia, gente, eu nem abri, ó, tá fechado. É da Shopee, tá? Que será, gente? Vamos ver os nossos dispensers, gente, pra colocar aqui, ó, os nossos materiais de limpeza, ó. Eu vou pôr ali, gente, é o amaciante, lembra do... Ai, que pesado isso aqui, no vídeo de comprinha, gente, ó. Amaciante e o nosso, lava-roupas em pó, lava-roupa líquido. Vamos ver como é que é. Gente, lá na van, aquele dia eu mostrei pra vocês, tava quase 50 reais cada um. E eu falei que eu tava pesquisando, gente, porque na Shopee, olha isso. Veio dois, gente, por 56, tá? Ó, dois dispensers, gente, olha que maravilhoso, ó. Vem os negocinhos, tudo lá dentro, dosador, tá? Eu vou mostrar pra vocês e vou deixar também, gente, o link na descrição desse vídeo. Lembrando que esse daqui, gente, ele não é específico. É para materiais de limpeza. Você pode usar também como para pôr grãos, para pôr mantimentos, tá? Mas eu achei bem legal. E o preço, tá? Deixa eu abrir aqui para vocês verem. Aí lá vai eu usar as minhas unhas. Se a minha manicure ver, ela fala que não pode usar as unhas como ferramentas. Mas esse básico tá molinho. Então, gente, ó. Super legal, ó. Achei que super, super deu certo, então. Ó, gente, eu achei que super valeu a pena, tá? Ó,
Ali tá como grãozinhos de arroz, feijão, mas enfim, eu comprei, procurei aqui os nossos materiais, eu achei que é super legal, ó. Ele vem com a tampa assim, ó, de elétrica, ó, sem caixa. Vamos ver os encaixes aqui, né, gente? Porque às vezes os encaixes não são tão bons quanto a gente espera, né? Deixa eu ver. Ah, é assim, ó. Parece que é bom, gente, ó. Olha. Achei bem legal, hein? Vamos ver o encaixe certo aqui. Ó, gente, super encaixou bem forte, ó. Ele é hermético aqui em cima, tá? E, ó, aí ele vem assim, ó. Ele tem esse bico dosador, ó. Achei bem legal. E aí vem com essa tampinha, ó, pra você estar medindo, tá? Então veio dois do mesmo tamanho, tá, gente, ó? Achei que até um era menor que o outro. Eu vou deixar o link pra você dar uma conferida, né, se ainda tem. Mas enfim, ó, valeu, vale a pena. Porque eu até achei, gente, que era um grande e um maior, tá? Mas não é, ó. Então, aqui você vai encaixar, ó. I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. Eu achei que super deu certo, tá? Olha isso, que coisa mais linda que ficaram. E lembrando, gente, que eu não vou deixar aqui em cima da máquina, tá? Só estou arrumando, porque a nossa máquina, gente, não pode deixar nada de peso nessas máquinas. Não pode usar como partilheira. E nós vamos fazer aí, gente, vai sair novo aqui da casa. Vocês vão ver tudo o que o nosso projeto de lavanderia, que eu vou falar no fim, tá? Então, gente, aí, ó, coloquei o dispenser, ó. Aqui ele super fecha, lacra, porque é métrico. Então, super deu certo, ó. Aqui você tira pra medir. E prontinho, gente, ó. Achei que super deu certo os nossos organizadores, ó. Aqui o sabão líquido e aqui o amaciante. Agora eu vou pôr ali na outra banquetinha, gente, pra não deixar em cima da máquina, ó. Então, vou deixar o link da gente, se vocês, se alguém quiser comprar. Eu comprei pela Shopee e vou deixar o link na descrição desse blog. E agora, gente, bora lá com a nossa faxina, Zara, pra continuar a nossa faxina. Então, gente, pra começar a dar uma limpada aqui, antes de começar a fazer nosso almoço, tá, gente? Eu lembrando vocês que eu gosto sempre de estar dando uma geral aqui. Hoje também eu vou limpar tudo isso aqui, gente, ó. Água quente, ó, já esquentou, tá? E eu já vou tirando aqui esse negócio, ó, e vou... Opa, caiu. Vou pôr por aqui, gente, que muitas pessoas perguntam, né? Terror de lavar essa grade. Gente, eu coloco, ó, um pouquinho de desengordurante, o nosso desengordurante aqui, qualquer desengordurante que você tem, nós compramos em granel, ó, coloco assim na garrafinha. E também, gente, eu vou colocar um pouco aqui, ó, do nosso Cif, tá? Limpeza milagrosa. Água quente, isso mesmo, gente, vai dissolver essa gordura, tá? Que essas telinhas, elas são muito ruins pra limpar. Então eu faço aqui, gente, deixa eu tirar o saleiro daqui, que eu esqueci de tirar, ó. Eu já faço aqui tipo uma bancadinha, ó, ela é fechadinha, ó, não vai esbordar essa água, mas se você quiser pôr na pia, eu acho que melhor pra limpar, tá? Aí eu venho aqui, gente, ó, tá bem quente essa água, tá até sendo fumaça, ó. Aí eu venho, eu dou mais uma esfregadinha pra tirar todo o excesso e fazer espuminha. Depois eu venho com mais, eu venho aqui com uma escovinha, gente, ó, olha só. Vou escovando enquanto isso aqui, ó, vai ficar nessa aguinha quente. E eu já vou colocando essa aguinha quente pra cá também, ó. Porque sexta-feira, né, a gente temos que estar fazendo essas limpezas do fogão. Tenho bastante diquinhas, né? E vamos aí, que é vídeo de rotina, tá, gente? Se você ama rotina, limpeza de dona de casa, é aqui você está no lugar certo, tá? Ó, gente, aí eu vou pegando aqui, ó. Ó lá, gente, a Mel tá lá latindo pro passarinho que tá lá em cima, ó. Tem um passarinho lá, ela não quer. Agora eu vou fazer essa limpeza, gente, ó, com aguinha quente, ó. E vou deixando aqui, ó, de molho, tá? Também vou pegando a escovinha e vou escovando tudo, gente. Então, sextou por aqui, rotininha de sexta, já já vou fazer o almoço, já já vou fazer o nosso bolo, tá? Bolo de milho hoje no tabuleiro, bolo de pamonha. E ó, gente, tá vendo aqui? Vocês sempre falam, né? Ai, meu Deus, como é que se limpa isso aí? Olha, gente, eu pego aqui, ó,
Já boto a aguinha quente também aqui na esponja, ó. Mais um pouquinho de desengordurante, ó. Pouquinha coisa, tá, gente? Pouquinha coisa. Eu vou fazendo tudo aqui, uma manutenção, tá, gente, ó. Vou limpando tudo isso aqui e vou deixando tipo que de molho, ó. E aí, gente, você tem que ter uma escadinha, tá? Porque aqui temos que subir, tá? Aí eu vou limpando bem, ó, tanto é que eu botei só uma luva, gente. Tô tentando não molhar essa outra aqui, tá? Mas esse desengordurante, ele limpa tudo, tanto no vidro, tá, gente? Quanto no inox, ó. Também no azulejo, até pra lá que você pode passar um pouquinho daí. Depois tem que limpar bem pra não ficar embaçado, tá? Nos tornamos uma dona de casa sábia, uma dona de casa virtuosa. Isso é uma bênção de Deus. Você sabia disso? Isso mesmo. Tudo o que fizemos na vida temos que fazer bem feito. Principalmente o trabalho da dona de casa, que às vezes é muito pouco valorizado. Mas nós temos que nos dar o valor e fazer de tudo para ficar cada dia mais limpinho. Porque quando nós vemos isso em nosso trabalho, o nosso cérebro fica feliz e não vai ter nem ansiedade nem depressão para nos derrotar. E ó, gente, agora eu venho com duas toalhinhas de papel e finalizo aqui, gente. Olha só o brilho que fica nesse vidro, ó. Tava muito sujinho isso aqui, gente. Cheio de gordura, ó. E ó lá, ó. Os brilhos vai se aparecendo, gente. Quem não ama aí uma cozinha brilhosa, né, gente? A minha mãe que dizia. Quando não tem brilho é porque tem gordura. Então essa é a diquinha de Cleide em casa hoje, ó. Ó. Dá mais uma finalizadinha ainda. Com papel, ó. Aí, gente, fica, né, umas sujeirinhas, aí você só finaliza, ó. Opa, agarrou ali. Ó, a gente finalizando. E, ó. E não se esqueça, tá? Ligar as boquinhas, tá, gente? Deixar aí segundinho só. É bom pra manter as boquinhas todas... É bom pra manter as boquinhas todas acendidas. Essa daqui, gente, já tá com probleminha. Tem que esperar secar bem, que aí depois ela liga, ó. Mas as outras estão bem. Ó, então tá ok aqui. Agora eu vou terminar aqui, gente. Mas olha isso, ó. Você já consegue ver a diferença, ó. Já deixei de molho, tá? E esfreguei bem, ó. Só com a escovinha e com a esponjinha. Vocês viram como tava sujo, gente? Vocês não conseguem lembrar? Bota um pedacinho e olha lá. Olha só a diferença. Porque essas, quem lava isso aqui sabe como é ruim de limpar essas gravezinhas, né? Do nosso... Da coifa, do fogão, ó. E aí, então, ficou limpinha, ó, gente. Deixa eu lavar aqui pra vocês verem, ó. Ó. Olha a diferença que deu. Sai todo aquele aspecto de gordura, ó. Então, gente, tudo brilhandinho por aqui. Cozinha ok, tudo limpinho, tá, gente? Ó, amo ver esse brilho, ó. Já aproveito e lavo tudo aqui, né, gente? Pra deixar um brilhinho e ó lá em cima a nossa coifa. Gente, ficou muito limpinha, ó. Vocês conseguem ver ali, ó. Sai todas aquelas marquinhas de gordura que fica nos botõezinhos, nos negocinhos, assim, tudo, gente, ó. A gradezinha fica bem limpinha, os brilhos, né, como é que é esse, o vidro, ó. Então, tudo ok aqui, gente. Gente, vamos fazer o nosso omelete, tá? Uma diquinha boa, ó. Eu cortei a nossa carne bem fininha, tá vendo? Eu mesclo assim, ó, com gordurinhas, né? Aqui, eu vou fazer bastante omeletes, ainda tem mais ali pra cortar. Então, eu vou pegar aqui, gente, já coloquei um azeite esquentar, ó. Eu vou dar o quê, gente? Uma refogadinha aqui, tá? Ó, não coloco muita gordura pra ficar mais ou menos igual, ó. E aí, eu vou refogar essa carne, tá, gente? Vou deixar ela bem refogadinha no fogo baixo aqui, ó, pra fazer o omelete. Esse omelete, ele super dá certo e ele serve como carne, uma boa fonte de proteína nos dias da sua correria, ó. O arrozinho já tá bom,
Vou desligar e vou botar o paninho ali. E o nosso feijãozinho, ó, que eu já tinha pronto. Aqui a salada. Vou colocar brócolis e couve-flor também, tá? Ó, gente, eu não vou colocar sal, porque a carne já é salgada, tá? I watch you as you dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. E aí, gente, pra fortalecer esse nosso omelete, vou pôr umas folhinhas de espinafre. Uns galinhos, que esse espinafre tá bem molinho, ó. Agora, gente, você abafa ele, ó. E eu vou deixar esse omelete aqui cozinhar. Vocês vão ver que delícia que ele vai ficar. Can we stay here forever? Forever. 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 Então, gente, agora eu vou fazer aquela diquinha lá que vocês ficaram. Muitas meninas perguntaram, né? Escritas novas chegando. Como fazer pra limpar, ó, gente, o nosso... Até meu bicarbonato já tá até empelotadinho, mas não tem problema, gente, ó. Aqui no nosso porta-colher também, vocês estão vendo que ele tá meio enferrujadinho, é meio, ó, amareladinho por dentro. E aí, já vou aproveitar a jarrinha nova, gente, ó, e já vou passar também por aqui. Aí eu dou uma... Eu passo um pouquinho por cima, assim, gente, ó, de bicarbonato de sódio. Também já vou aproveitar, tenho que comprar mais bicarbonato de sódio, tá quase acabando. Boto lá, ó, que é pra estar limpando a pia aqui também, ó. Se a sua pia tiver esse negocinho do ladrão que fala, você joga assim, ó, que ele super limpa e mata as bactérias. Aí você vem aqui com uma aguinha quente, ó, você vem com uma aguinha quente e joga tudo por aqui, ó, gente, isso aqui... Depois vai limpar tudo, você vai deixar de molho, tá? Além de ficar branquinho, ó, coloco também lá, coloco, já aproveito, já dou aqui uma limpada na pia. E também ele ajuda a dar brilho na pia e a desinfectar. E ele faz uma limpeza, gente, nas suas louças brancas. Então, uma diquinha bem legal, ó. Tá vendo ali o buraquinho ali da onde sai o café, ó, já tava tudo amarelado, já deu uma branquecida. Aí já vou também aproveitar e botar aqui na nossa jarrinha nova, ó. Antes de fazer nosso bolo, pra depois nós tomar nosso café, ó. Ó, gente, então, eu tô usando luva direto, porque deu um funguinho aqui, gente, mas vocês não vão ver, ó. Faz tempo que tá esse funguinho aqui. Sabe quando dá aquele funguinho embaixo da unha? Aí eu já fui no médico, ó. Tô tomando, pingando esse remedinho e também já tomei o comprimidinho, mas ele não tá sarando, gente. Eu vou ter que trocar o remédio, eu acho. Então, eu vou ter que manter, não preciso tirar a unha de gel, nada, gente. Só que eu tenho que manter sempre, tentar manter a unha sequinha, né, gente, pra sarar. Mas, enfim, se não sarar, tá menorzinho, mas não desapareceu. Então, eu tenho que ter todo cuidado, né? Agora, gente, eu venho aqui com uma esponjinha de louça e um pouquinho de detergente. Vou fazer a lavagem de toda essa louça, gente, naturalmente, ó. É bom que você bota a aguinha quente na esponja e já vai lavando, ó. Vai colocando a esponja, a aguinha bem quente e vai lavando toda a sua loucinha, ó. Ó, gente, lá dentro tava bem encardido, ó. Tá vendo como já limpou? I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do?
Então, gente, eu esqueci de falar pra vocês que eu já almocei, tá? O almoço tava uma delícia. Esse omelete de carne seca, gente, fica surreal de gostoso. Então, agora eu voltei aqui pra dar uma limpada aqui nas nossas louças, tá, gente? Pra já começar a fazer o nosso bolo de pamonha. Então, bora aí comigo. E essas diquinhas aqui da louça, gente, é maravilhosa. A sua louça vai ficar bem branquinha. Hoje, então, limpando nossa cozinha, deixando toda brilhosa aí pro final de semana, tá? Acompanhe comigo, gente. Vem se motivar aí. E já já vamos tomar aquele café gostoso com bolo de pamonha. Like the moon is the snow, we don't care about the others. You said my... E esse negocinho aqui, gente, ele tava todo cheio de coisinha suja lá por dentro, ó. Limpou tudo, tava uns amarelado. Ele embranquece também. Lembrando que isso aqui, gente, o nosso porta é plástico, ó. Tá vendo? Então, ele também ajuda a desencardir o plástico branco. Então, gente, ó, já limpei. Eu fiz a faxina antes, então agora fica tudo limpinho. Por isso que eu gosto dessa diquinha pra vocês, principalmente final de semana, sextou aí. Tudo limpinho aí, tá, gente? Ó, agora eu vou começar o nosso bolo hoje. Bolo de pamonha de tabuleiro, tá bom? Então, é um bolo diferente. É com milho, mas eu costumo falar que é bolo de pamonha, porque temos truques, tá? Vou virar e vou mostrar rapidão pra vocês, pra nós tomar aquele cafezão hoje delicioso de final de semana. E vai ter uma calda de chocolate, sim! Conosco, que sempre tem uma calda, tá? Vou fazer esse bolo, gente, porque minhas noras vão vir aí no final de semana e elas se brigam, gente, por causa desse bolo, tá? Então eu vou começar colocando, gente, ó, açúcar, tá? Não vou colocar muito, por quê, gente? Porque eu vou pôr um pouquinho de leite condensado. Isso mesmo, esse é um segredo do nosso bolo pamonha pra ficar mais cremoso. 3 ovos, tá, gente? 3 ovos inteiros, tá? Bolo de pamonha cremoso. E olha aqui o segredinho de Cleide em casa. Uma colherzinha, mais ou menos, uma colher de sopa, tá, gente? Aqui, ó. Meu Deus, não vou bater muito porque esse meu liquidificador é de vidro. De margarina. Eu coloquei margarina, pode ser manteiga, tá? Minha manteiga acabou. E, ó, gente, uma diquinha. Um potinho, aproximadamente 30 gramas de queijo ralado. Isso vai dar a diferença, gente. E o óleo, né? Muitas meninas falam, ah, quanto você coloca? Mais ou menos isso aqui, gente, ó. 50 ml de óleo, tá? Não precisa mais que isso, pra não deixar que é muito gorduroso, tá? E o leite, né? O leite, eu vou até pôr aqui a medida, gente, que é 200 ml de leite, tá bom? Leite integral, tá? Então, esse bolo, ele é muito fácil de fazer, muito fácil mesmo, mas tem os truquezinhos, tá? É 250 gramas de flocão, porque eu vou fazer lá no tabuleiro, tá vendo? Então, ele tem que ser um pouquinho a mais. Agora eu vou bater, tá, gente? Isso aqui, eu vou bater no liquidificador. E por final, que eu vou colocar o milho. Tem uns truquezinhos também aqui no milho, tá? Gente, eu já ia me esquecendo, pra deixar mais cremosinho, ó, aproximadamente 2 colheres de sopa de trigo, tá, gente, ó, não precisa muito, só pra dar aquela liguinha, tá? Ah, gente, aqui, ó, antes de colocar o milho, eu vou pôr um pouquinho também aqui na massa, ó, pouquinha coisa de leite condensado, tô usando esse que é semi-desnatrado, gente, ele é um pouquinho mais suave, tá? Aí você bate normalmente, ó. E o truquezinho do milho, pra deixar mais cremoso, tipo pamonha, você bateu, ó, gente, eu tirei aquela água do milho e coloquei leite, tá? Coloquei um pouquinho de leite ali dentro, ele dá um saborzinho mais gostoso aí no milho, ó.
Agora, o que que eu faço, gente? Eu dou só uma leve batida. Eu não vou bater esse milho pra fazer aquele creme, porque eu quero um estilo pamonha. Sabe quando fica mais aqueles floquinhos de milho? Agora eu venho aqui com uma tampinha, uma medida bem cheia de fermento de pó royal, tá, gente? O fermento também você dá só uns batuquinhos, tá? Gente, então a massa ela fica mais assim, ó, tá vendo? Mais pedaçudinha. Essa é a massa do nosso bolo de tabuleiro pamonha. Bolo pamonha aí, que vai ficar muito mais gostoso. Gente, essa receita ela é maravilhosa e ela é super fácil de fazer. Aí, gente, mais um truquezinho aqui pra deixar seu bolo de pamonha mais cremoso. Bolo de pamonha mais cremoso, você vem e espalha um pouquinho antes de ir no forno, tá, gente, ó, de leite condensado. Prontinho, ó. Então, gente, antes de pôr no forno, sempre uma balanceadinha pra firmar bem aí o fermento, tá? Pré-aquecido 180 graus, vou deixar aqui por uns 20 minutos, tá? Se o forno, se o forno for um pouco diferente, é de 20 a 25, até 30, tá, gente? Porque esse nosso forno, ele é bem potente, né? Já vou ligando aqui, ó, já coloquei leite condensado pra fazer a nossa calda. Agora eu vou pôr aqui, gente, uma caixinha, aproximadamente uma caixinha, gente, de creme de leite. Essa calda é a mesma, gente, da branca. Ah, meu Deus, caiu a caixa aqui, gente, ó. Só que eu vou pôr um pouquinho de achocolatado, que esse dia uma menina falou se essa calda branca seria a mesma, tá, gente? A mesma, tá? Aí eu boto um pouquinho de leite, tá? Deixo dissolver, ó, um pouquinho aqui no fogo baixo. E também vou pôr, gente, uma colherzinha de manteiga ou margarina, né? Nossa, manteiga acabou e eu esqueci de comprar, então vai ser margarina mesmo, tá? Aí você vai mexendo no foguinho baixo pra não empelotar, tá? Já vou fazendo aqui, gente, o nosso cafezinho, ó. É que é no rapidão, né? Ó, já vou colocar esse negócio aqui pra fazer nosso café, tá, gente? Ah, esqueci de ligar, eu tinha ligado a água, já tinha fervido e eu já desliguei, ó. Agora liguei de volta, nosso bolinho está aqui, ó, pleno, olha isso, gente, ele fica meio assim, ó, meio durinho, porque é um bolo cremoso, tá? É bem rápido pra fazer essa caldinha, tá bom? Ó, gente, já tá aqui no foguinho baixo, nossa... A nossa caldinha, eu já vou aproveitar para fazer nosso café. Café delicioso, que a água está quase fervendo. Eu gosto de fazer assim, gente, ó. Fica mais gostoso, né? Agora, gente, aqui, ó, eu vou colocar uma colher de manteiga. De margarina eu tô usando, tá? Porque a minha manteiga acabou, mas... Aí a manteiga é melhor, gente. Eu tenho que comprar uns dois potes. Não se esqueça de sempre mexer, gente. Sempre mexer pra não embolar, né? Eu vou vir com o nosso chocolatado aqui, gente, ó. 32% cacau, que ainda não acabou. Eu amei esse chocolate, tem que comprar mais. Mas você pode pôr aí qualquer chocolatado, gente, ó. Eu não gosto de deixar assim muito preto. Mas eu quero comprar cacau. Que o cacau a gente coloca, ele fica bem... dá um gostinho bom, né? Tira aquele doce muito forte, mas enfim. Hoje eu vou pôr esse aqui, ó. E aí você vai mexendo, ó, até ele dissolver, tá? Fazer a calda. É bem simples essa calda e fica muito gostosa. Killing
Hoje eu quero estar te lembrando de um dos cheiros mais gostosos e atraentes para sua casa em uma pesquisa recente. É o café fresco, bolo saindo do forno e com uma calda de chocolate, gente, fica perfeito, tá? Então essa é a diquinha para você fazer aí para sua família, para suas visitas quando chegar, para o aconchego do seu lar. Espero muito que vocês façam, tá, gente? É muito gostoso, então eu queria que vocês conseguissem sentir esse cheirinho. Está muito bom mesmo. Lembre que você tem que arrumar a sua casa para você e para sua família. Tire aquela loucinha bonita, faça uma mesinha posta, mesmo que só você vá tomar café. Não se esqueça que nós somos as pessoas mais importantes da nossa família. Não vamos deixar nada guardado lá no armário para um dia especial, para as visitas. Dia especial é todo dia e nós somos as pessoas mais especiais da nossa casa. Friday night, found a photograph of us. Então, gente, a nossa mesinha posta hoje, só a Cleide em casa que está por aqui. Agradeço a Deus, né? A Júlia hoje não foi para outra avó. E o meu marido tá dormindo e o Cauã tá lá trabalhando, mas daqui a pouquinho ele vem experimentar. Então já vou cortar esse bolo, gente. Olha que delícia que ficou o nosso bolo de milho, bolo pamonha, tá? Vamos cortar, vamos ver como é que tá dentro. Ó, gente, ele tá bem pesado, ó. Ai, como eu gosto, gente, desse bolo. Então nós já vamos experimentar aqui, ó. Olha a caldinha. Caldinha preta, combina muito, gente, caldinha de chocolate, combina muito com milho, né? Quem já fez? E lembrando que você pode também fazer a calda é branca, tá, gente? Ó, ai, que delícia, ó. Nossa. Opa, vamos ver aqui, gente, ó. Olha como é que fica, ó, chega até a grudar, ó, tá vendo? De tão assim, gente, ó, é molhadinho, né? Nossa, olha isso, gente, que delícia, ó. Olha como ele fica, ó, molhadinho, tá vendo? Lembrando que, ó, por baixo ele tá ainda branquinho, então, se você gosta desse molho, desse bolo mais molhadinho, não pode deixar ele assar demais, senão ele se resseca um pouco, tá? Ó, como ele fica cremosinho. Muito bom. Então, gente, esse bolo tá tão gostoso, bolo pamonha. Espero que vocês tenham gostado da nossa nova receitinha. Lembrando que aqui é vida real, tá, gente? A gente não é um canal de receitas. Então, às vezes, a gente vai repetir as receitas. Lembrando que esse de pamonha eu nunca fiz. É um pouquinho diferente, mas é parecido. Eu fiz muito bolo de milho. Então, esse pamonha, qual é a diferença, gente? É que você não deixa ele muito no forno. Não deixa ele tostar embaixo, ó, gente. Vocês podem ver que ele tá branquinho, ó. Ele é bem branquinho embaixo, mas ele fica super gostoso, cozidinho, com gostinho de pamonha, tá? Eu não sabia dessa diquinha, gente. Eu vi lá no... Eu acho que foi no Instagram ou aqui no YouTube, eu não lembro direito, mas eu vi a menina fazendo o segredinho e a diferença de bolo pamonha para bolo de milho. O pamonha, ele fica mais molhadinho, então você não pode deixar ele assar, esturricar, sabe? Essa é a diquinha. E com as nossas diquinhas,
Ó, ficou delicioso. Eu agradeço a todos. Lembrando vocês, gente, que o nosso canal não é um canal de shorts, tá? É um canal de vlogs. Vocês podem vir nos nossos shorts. Dá um joinha, mas não esqueçam de vir em vídeos, tá? Cleide em casa, vídeos. Vem aqui, dá um joinha nos nossos vlogs pra estar nos ajudando, tá bom? E eu já agradeço a vocês e vou desejando a todos um abençoado final de semana, tá, gente? Cheio de paz, amor aí, muita leveza no coração, tá bom? E façam, gente, façam essa receitinha que vocês vão amar, tá? Fica muito macio e fofinho. Muito bom mesmo. Então agora eu vou tomar esse café e vou comer metade do bolo, né, gente? Mentira, tô brincando. Agradecendo a todos que ficaram até o final. Muito obrigada pelo carinho. Desejando um abençoado final de semana. E até o próximo vídeo, gente. Deus abençoe a todos. E se vocês repostarem e quiserem fazer, me marquem no meu Instagram, que eu vou repostar, tá bom? Muito obrigada pelo carinho. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Tchau! Um abençoado final de semana. Tchau!